Agora há negócios em português com Ana Maria Ramos. Uma consola a pensar no carro do futuro está a ser criada em conjunto pela Senti e a Simoldes. A ideia é que o S-Council, nome dado ao projeto para instalar na zona central dos veículos para os tornar mais inteligentes, possa permitir conduzir de forma autónoma, ser alertado para não deixar objetos no carro, aquecer ou refrigerar uma garrafa e carregar o telemóvel. Algumas das principais inovações desta consola que apresentam um investimento superior a 500 mil euros. Vantagens apresentadas por Sandra Melo, da Simoldes, a empresa que desenvolve componentes para a indústria automóvel e que agora diz ter em fase de apresentação este projeto a potenciais investidores. O projeto S-Console tem como objetivo o desenvolvimento de uma consola central de chão para o interior automóvel. Integra funcionalidades inovadoras, materiais funcionais e inteligentes, sistemas eletrónicos de comunicação com o utilizador, de sensorização e iluminação, que são diferenciadores relativamente ao existente no mercado. É uma consola que apresenta um design estrutural inovador e com um valor estético acrescentado. O projeto encontra-se numa fase de apresentação do mesmo às OEMs, principais clientes da Simoldes Plásticos, de forma a perceber a sua receptividade e interesse no mesmo. A consola foi desenhada e orientada para veículos inteligentes porque incorpora já soluções para a condução autónoma. Para além disso, alguns dos componentes são completamente inovadores face ao mercado, como é o caso da gaveta inteligente, do armazenamento inteligente ou do próprio seletor de velocidades. Das suas principais funcionalidades, podemos destacar um armazenamento que identifica e detecta o objeto colocado no próprio, um sistema de carregamento de telemóvel vertical por indução, um seletor de velocidades de atuação por toque, que se adapta à condução autónoma, um sistema de porta-copos com aquecimento e arrefecimento de uma forma inteligente e ainda um teclado flexível que permite a utilização quando o veículo está em modo autónomo. Esta parceria conta com financiamento a 60% de fundos comunitários para desenvolver o projeto, como revela Inês Matos, do Senti. Este projeto é um projeto de IDT na tipologia de copromoção, em que o promotor líder é a Simoldes Plásticos e o copromotor o Senti. O projeto teve um investimento de cerca aproximadamente 661 mil euros, sendo cofinanciado em cerca de 437 mil euros pelo Portugal 2020, no âmbito do Programa Operacional Competitividade e Internacionalização, Compete 2020, e do Fundo Europeu de Desenvolvimento Regional. Dada a sua complementariedade e know-how, considerou-se ser um consórcio completo para a execução deste projeto. Está para já em fase de apresentação este S-Console, a consola que se diz inovadora, a pensar no carro do futuro, criada em conjunto pelo Senti e a Simoldes.